A nossa informação hoje é uma informação boa que vai afetar positivamente no bolso do brasileiro, no bolso do paraibano, do pessoense, do sertanejo. É que após 2 meses no nível vermelho, a bandeira tarifária para novembro será amarela, isso mesmo, com cobrança extra de R$ 1,88 na conta de luz para cada 100 kWh de energia elétrica consumidos. A Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, reduziu a bandeira tarifária. Em outubro, a bandeira estava no nível vermelho, patamar 2, a mais cara de todas, com a cobrança de R$ 7,87. Com certeza você que está nos assistindo, que está nos ouvindo, estava sentindo esse peso aí na conta de luz, ou seja, a bandeira vermelha, R$ 7,87 por 100 kW. É desde agosto de 2021 que a tarifa mais alta não era acionada e veio a ser acionada aí no mês de outubro. Segundo a ANEEL, que é a Agência Nacional de Energia Elétrica, um dos fatores que determinaram a redução da bandeira tarifária para a amarela foi a melhoria nas condições de geração de energia no país. A agência reguladora, no entanto, informou que a previsão de chuvas e de vazões nas regiões das hidrelétricas continua abaixo da média, o que justifica o acionamento da bandeira tarifária para cobrir os custos da geração termoelétrica para atender às necessidades dos consumidores. Uma sequência de bandeiras verdes sem a cobrança de tarifas extras foi iniciada em abril do ano de 2022. A série foi interrompida em julho deste ano, com a bandeira amarela, seguida da bandeira verde em agosto e da vermelha, patamar 1, em setembro. Com as ondas de calor e as fortes secas no início do segundo semestre, a ANEEL acionou a bandeira vermelha patamar 2 em outubro. Portanto, a informação que nós temos hoje é uma informação boa para as donas de casa, para os pais de família. A Agência Nacional de Energia Elétrica reduz a bandeira da bandeira vermelha para a amarela, bandeira tarifária de energia no mês de novembro. Notícia boa. Então deixamos aí um forte abraço a todos e amanhã, terça-feira, nós retornamos com mais informações aqui no Olho Vivo, na marca da exclusividade Rede Diário do Sertão. Boa segunda-feira a todos, boa semana e até amanhã.